Aí, uma ventoinha, micro-ondas, tampei com plástico aqui, fiz uma caixa. Ventoinha de micro-ondas. Coloquei interruptor, transformei em ventilador. Tá aí o ventilador. Bem simples, mas eu posso transformar num ar refrigerado. Ar gelado, a base de EVA, em torno de 2 horas de vento gelado, sem isopor. Acabou aqui, só trocar. Simplicidade, praticidade. Não gastei nada, ganhei esse motor. Então tá aí a ideia registrada.